Oi, pessoal, boa noite, tudo bom? Oi, Denise, tudo bem? Oi, Wellington. Oi, Felipe. Boa noite. Tudo bom? Vitória já entrou, peraí. Oi, Ronaldo. Tudo bom? Olá. Estou te ouvindo, mas não estou te vendo, dona Vitória. Estranho, será Oi, que... Lu... Oi, Ah, tá. Laís. Oi, José, tudo bom? Ai, Lê, meu Deus. Isabela. Gosto do nome Isabela, bonito. Boa tarde, Felipe. É boa noite, né? Boa noite. Boa noite, Felipe. Ai, meu Deus, o que será que está acontecendo aqui nesse celular? É, tô ouvindo a sua voz, mas não tô te vendo, não. Será que eu saio e entro de novo para ver Eu se. acho melhor. É, eu acho. Tenta fazer isso. Eu te convido de novo. Deixa eu cancelar. Deixa eu convidar. Boa noite, Elisa. Boa noite, Estela. Oi, Rosa. Tudo bom, Rosi? Rosi, tô tendo várias experiências estéticas depois da nossa live. Que agora eu sei que eu tenho experiências estéticas, graças a você. Boa noite, Luciano. Boa noite, José. Oi, Estela. Voltou. Então tá, então vou te convidar de novo. Peraí. Ai, gente, que tristeza. Eu acho que é a sua conexão. Você tá no Wi-Fi? Tô no Wi-Fi. Tenta o 4G, se você puder. Vamos tentar aqui, sai do Wi-Fi. Boa noite, Roberta. Boa noite, Priscila. Tudo bom? Oi, Roberta. Oi, Rodrigo. Tudo bom? Agora foi. Agora foi. Às vezes é o Wi-Fi. Eu não entendo por quê. E eu treinei, Acontece eu isso. Porque o testei o Wi-Fi Wi-Fi várias vezes. é melhor, né? Testei várias vezes hoje, falei, ah, para não dar erro, ele é novo.
Mas acontece isso, eu não entendo bem por quê, Vitória. Eu falo Vitória, eu falo Victoria, igual em inglês. É Vitória. Vitória, né? Tá bom. Eu adoro esse nome, acho lindo. É Ah, de esse nome nome é de bem forte. rainha. Nome forte. Hã? O nome forte, quando eu tive filho, eu pensei, preciso dar um nome tão forte quanto esse. Aí eu coloquei Valentina e eu depois descobri que metade das crianças dessa geração tem esse A nome. sua filha é Valentina? É Vai em 2020, 2020 e pouco, vai ter só a Valentina e Enzo, entendeu? Valentina. Só Nas turmas. Valentina e Enzo. E eu só fui É, descobrir isso depois, que ela já estava registrada. eu acho que foi sentimento geral dos pais. Sim. Quando registrar. Bom, a gente pode começar, né? Já que vai ter um tempinho. Vou me apresentar para quem não me conhece ainda. Boa noite, todo mundo. Meu nome é Patrícia Silva. Eu sou funcionária do gabinete da direção do IFIX. Para quem não sabe, IFIX é Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ. Eu trabalho diretamente com a professora Suzana de Castro, que é a nossa atual diretora. Eu estou aqui hoje para apresentar mais uma live da nossa série Minha Pesquisa em 40 Minutos, que tem o objetivo de apresentar os trabalhos de pós-graduação dos nossos alunos dos programas de pós-graduação que o IFIX tem hoje, que, né, nós temos três programas: programas de pós-graduação em filosofia, o programa de pós-graduação em lógica e metafísica, e o programa de pós-graduação em sociologia e antropologia. E a nossa convidada de hoje é a Vitória França, que é mestranda em filosofia do PPGF, e o título dessa pesquisa é O Destoante Brasil de Maria Firmina dos Reis, uma filosofia arqueológica de reparação. Então, em primeiro lugar, Vitória, eu agradeço muito o seu aceite, aceite para o nosso convite. Estou muito satisfeita que alguém esteja estudando essa escritora fantástica, que é a Maria Firmina do Jeito. Boa noite, gente. Queria primeiro te parabenizar por esse trabalho incrível que você está fazendo dentro de um momento tão difícil que é esse que a gente está passando. E mesmo nesse momento difícil, conseguir compartilhar o que a gente está produzindo, conseguir ouvir também o que outras pessoas estão produzindo. E, inclusive, eu tenho que te agradecer. Porque hoje é a primeira oportunidade que eu estou tendo dos meus familiares, mãe e irmã, conseguir ver uma apresentação minha, porque eu sou de São Paulo. Então, como estudo no Rio, eles nunca tiveram essa oportunidade antes. Então, hoje, estão todo mundo aqui tendo essa oportunidade. Ah, que massa! Vão adorar ver o que a filha deles estão fazendo, né? De tão maravilhoso, né? No nosso IFIX. Então, Vitória, antes de a gente começar a entrar no seu trabalho, eu queria que você falasse um pouquinho da sua trajetória acadêmica, onde você fez a graduação, o seu percurso um pouquinho para a gente. Eu me graduei no IFIX mesmo, como eu comentei, eu sou de São Paulo e eu sou cria de um cursinho pré-vestibular do extremo Zona Sul de São Paulo. Foi ali que eu tive essa noção pela primeira vez que eu poderia estar ocupando um lugar como uma universidade pública, porque de onde eu estudava era muito, muito corriqueiro que quem fizesse faculdade era faculdade particular, essa questão da faculdade pública era algo muito distante ainda na época. Então, eu entro no IFIX meio que sem querer, porque era o único lugar no meio do ano que estava abrindo filosofia, o curso do jeito que eu queria. E quando eu perguntei para minha mãe, por exemplo, mãe, eu vou me inscrever no Rio de Janeiro, tudo bem? Aí ela falou, ah, tudo bem. E hoje ela fala que achou que eu não ia passar. E quando foi, foi uma surpresa para todo mundo. Pro Rio Se rapidinho. rapidinho e nem não volto, que eu emendei no mestrado. Aí você terminou a graduação e entrou no mestrado. Entrei no mestrado, isso mesmo. E desde a Você graduação já venho. Estou no primeiro. tá no primeiro ano do mestrado. Quem é a sua orientadora no mestrado? Seu orientador? A Suzana. A minha chefe é sua orientadora, ok. A Suzana.
Então tá. Então, olha, mas legal essa transição, né? São Paulo, Rio de Janeiro. Também é um ponto muito interessante que ajuda a gente a mudar um pouquinho a perspectiva de olhar as coisas, né? Que é diferente de Rio de Janeiro e São Paulo. Então, vamos falar agora um pouquinho da sua pesquisa, ô Vitória. O que que você está pesquisando? Quais são os objetivos da sua dissertação? Fala pra gente um pouquinho. Então, meu estudo filosofia decolonial. E eu acho que eu sempre tive, sempre, né? Enfim, desde que eu entrei na universidade, eu flertava muito com a ideia de uma filosofia brasileira. Eu queria muito estudar isso. Eu entrei na universidade para estudar filosofia brasileira. E foi uma decepção para mim quando eu cheguei lá, e filosofia brasileira se estudava autores estrangeiros, de maioria europeu. Então, para mim, foi um grande baque. Eu passei muito tempo tentando conceber onde era meu espaço ali dentro, até que eu fui parar no Instituto de Química, como bolsista de filosofia, mas num projeto de química. E essa interdisciplinaridade, pela primeira vez dentro da universidade, me deu essa outra visão de como a filosofia poderia ser esse resgate de coisas que estavam ficando para trás por uma questão de poder histórico, poder filosófico, né, poder do conhecimento. Porque nesse projeto eu trabalhava, eu era bolsista de um. Ai, gente, fico nervosa e as palavras fogem da minha cabeça. Não, olha, eu só quero só trazer, aproveitando que você deu essa pausa, porque é uma curiosidade agora. Você foi levada ao teu tema num projeto de química? Sim, foi a partir dali que eu comecei a pesquisar onde estavam as mulheres brasileiras que estavam escrevendo filosofia, e foi a partir disso que eu consegui chegar na Maria Firmina dos Reis. E Na aí, química? na química, porque o projeto de química que eu fazia parte era um projeto que chamava As Mulheres na Química, As Meninas na Química. Então, era um projeto onde nós íamos nas escolas e debatíamos essa falta de representação feminina dentro das ciências exatas. Só que não é um problema só das ciências exatas. É um problema também da filosofia, da sociologia, da história. A gente só estuda homem e branco, né? Então, onde estavam essas pessoas? Onde estavam as mulheres? Onde estavam os homens negros? Onde estavam os indígenas nessas construções de saberes? Ou melhor, porque eles não chegavam até nós. E foi muito rico para mim, acho que como pesquisadora, professora, essa interdisciplinaridade. Eu aprendi química, já tinha vezes que as pessoas. A gente era um grupo onde tínhamos pessoas de vários cursos. Então, tinha minha parte lá de filosofia para discutir essa questão de gênero, essa questão de apagamento social. E aí entrava a minha colega de química que ia discutir as questões químicas. A gente ensinava a fazer batom para discutir a questão estética, que normalmente é a questão onde as mulheres estão colocadas, a fazer creme hidratante. Era um jeito de a gente chamar a atenção para poder fazer esse debate. E aí, quando não podia mais, chegou uma hora ali que fulana vai faltar. Eu falei, não, eu já consigo ensinar essa coisa aqui. Pode deixar, essa fórmula eu já sei. Então, foi uma Esse troca projeto muito legal. que você participou lá na Química foi durante a graduação, correto? Foi durante a graduação. Eu acho É, que aí eu estava no meio da graduação. foi no meio da graduação. E aí que você teve que surgiu esse desejo de estudar Maria Firmina, e aí que você decidiu fazer o seu mestrado dedicado a essa temática, correto? Sim, porque eu precisava voltar para a filosofia. Eu falei, mas o que que eu vou estudar ali, né? Como eu vou voltar para a filosofia, fazendo essa ponte de volta agora? E aí eu conheci uma filósofa brasileira, uma professora da UNB, chamada Dona Miriam, e ela fazia esse trabalho que era exatamente isso, né? De perguntar, cadê as filósofas brasileiras, cadê as filósofas na nossa história? E aí um dia, conversando com ela me apresentou Maria Firmina dos Reis, e aí eu fui falar com a Suzana, falei, olha, Suzana, eu conheci essa autora, tô apaixonada. Você topa trabalhar comigo? E na mesma época, a Suzana estava com um projeto chamado Identidade Nacional e Decolonialidade. E aí juntou os dois e eu nunca mais quis saber de outra coisa. Sim. E aí, o que que você estabeleceu como perguntas para sua pesquisa, né? Que as pesquisas são
mesmo ouvidas por questões, você quer conhecer algum aspecto de alguma temática. O que que você estabeleceu? O que que você quer conhecer na filosofia da Maria Firmina? Quais são os seus pontos de partida? Acho que minha pergunta inicial era qual é a problemática de vozes serem apagadas na construção de qualquer saber, né? Quando qualquer saber é apagado dentro de uma sociedade, qual é o impacto isso tem para as pessoas? No caso do apagamento da Maria Firmina, é um apagamento que tem muito mais impacto para as pessoas negras, por a questão de representação dela, e porque o tema do trabalho dela, pelo menos de Úrsula, é uma discussão do âmbito da raça, mas também entre gênero, porque ela também discute isso. E essa discussão ela faz de um olhar e de um local que, para mim, nenhum outro pensador da época dela conseguiu fazer. Então, acho que por ela ser uma mulher negra, ela conseguiu ver muito além do que aqueles pesquisadores brancos, homens, estavam conseguindo fazer, calcados em seus privilégios, dentro ali dos seus mundinhos construídos. Então, acho que era isso, né? Qual é o. Eu te pergunto também, Vitória, porque eu li, né, Maria Firmina, e quase como uma leitora, né, uma apreciadora da literatura, não uma pesquisadora, né, do seu nível de competência, né? Eu sou apenas uma apreciadora da escrita da Maria Firmina, não estou fazendo um estudo como você está fazendo, né? E pelo que eu vejo por aí, de pesquisadores como você falando da autora, é que existe uma tentativa de embranquecimento dela mesma, né? Todos os retratos disponíveis de Maria Firmina são uma mulher branca de cabelo alisado. Você acha que isso tem alguma conexão com o que você está falando em termos de reparação ou de ausência ou negação do protagonismo da mulher Com negra? certeza, com certeza. Até porque a Maria Firmina dos Reis, ela vai abrir portas, ela vai ser a primeira em muitas coisas da época dela. Ela é a primeira mulher a escrever um romance no Brasil. Ela é a primeira pessoa a escrever um romance abolicionista no Brasil. Ela é a primeira mulher dentro do Maranhão a ser uma funcionária pública. Ou seja, ela tem tanto pioneirismo que essa relação de viver num país racista, tenta apagar esses corpos que destoem desse Brasil racista, né? Então, é isso, como você estava falando, se a gente procura ela hoje no Google, vai aparecer uma foto de uma mulher branca que já muito, por vários pesquisadores que estudam ela, foi provado que ela não é ela, é uma autora de literatura, outra qualquer, que não ela, e você tem coloque sobre ela, que é essa foto que colocam. Então, isso é muito problemático. A história dela também é uma história que não é linear como uma história de todos esses autores brancos que a gente conhece, né? Por exemplo, você nem precisa estudar Foucault, mas você vê uma foto de Foucault dentro do IFIX, você sabe quem é o Foucault, você tem certeza quem é ele. Ela tem imagem dela, a data de nascimento dela, a maternidade, quem é a mãe dela, isso tudo é uma questão que vem sendo construída na história dela por tensões, as pessoas tentam apagar essas coisas. Isso é muito sintomático desse apagamento histórico que a gente vive. É interessante também, como você falou, que ela faz toda uma abordagem em relação ao gênero, que é uma questão que eu devo confessar que nunca foi um objeto da minha atenção. Eu, né, como mulher negra, estudiosa, né, eu sempre me atentei ao aspecto racial das questões. E isso também se levantou essa bola, e realmente é um fator muito importante. Quando esse apagamento de protagonistas negras na história brasileira, né? Isso acontece com a Maria Firmina, e já aconteceu também com outras heroínas negras, né? Não sei se você conhece a Maria Filipa, né? Maria Filipa, Dandara dos Palmares, são mulheres que
Eles existiram na luta e tiveram um papel relevante para a abolição do Brasil, para a abolição da escravidão no Brasil, mas que você não consegue localizar dados históricos suficientes. E acabam, em algumas regiões, em alguns discursos, serem entendidas como mito, né? E aí você vê, né? As mulheres protagonistas, elas viram mitos né? Por não terem os seus feitos reconhecidos. Sim. E aí, ô Vitória, eu fiquei me perguntando o seguinte, porque a Maria Firmina, ela usa muito a literatura como um instrumento de denúncia, um instrumento da luta abolicionista mesmo. E eu olhei o seu título, eu fiquei me perguntando o que seria filosofia arqueológica de reparação. Daí foi o que me pegou, eu coloquei no Google, mas eu não fui capaz de compreender. Eu queria muito que você explicasse um pouquinho para a gente. Na verdade, uma filosofia arqueológica de reparação, esse nome filosofia eu coloquei na frente, porque eu acho que eu estava lendo tanto quando eu fiz a minha tese que eu jurava que o termo dessa professora da USP, ela é uma professora de filosofia da educação, ela trabalha com essa questão de como a filosofia, como os conhecimentos chegam na escola, a que custo e a que representação para os seus alunos. E ela fala, ela apresenta, né, esse termo, arqueologia de reparação. Que é meio que fazendo um trocadilho ali com a arqueologia do saber, do Foucault. E aí ela se questiona: ora, se a gente pode fazer uma arqueologia do saber, por que não fazer uma arqueologia de reparação, onde a gente vai buscar compreender o que chega como herança nos dias atuais e quem recebe os privilégios dessa herança? E quem está pagando a conta dessa herança, né? E eu acho isso muito importante, principalmente como uma pesquisadora branca, é esse pontuamento, né? A que ponto essas heranças só da minha cor é galgado numa história de violência? E o quanto perverso é quando eu não olho para trás e me deparo com essas violências a fim de romper o meu privilégio hoje? Porque esses privilégios, que para muitas pessoas são privilégios a priori, essa universalização do homem ou da mulher branca, ela é realizada em um apagamento histórico de corpos que não estão dentro, né, desse sistema de poder. Então, quando esse apagamento ocorre, que é um apagamento violentíssimo, tanto no sentido de corpo, material, quanto subjetivo, isso é uma violência. E quando uma pessoa branca não vou pesquisar, não me paro para me questionar o valor dessas heranças que estão chegando a mim, isso é muito problemático, né? Eu gosto de falar, por exemplo, essa questão da miscigenação, que é até um mito que vem sendo galgado ali nesse início dessa literatura brasileira oitocentista, que precisava empurrar ali a criação de uma identidade nacional, construindo isso através desse lúdico que é o romance, que é uma obra literária, né? Porque uma obra literária ali, ela tem aqueles amores impossíveis, aquelas tensões de disputas entre amor, sonhos, né? As utopias, elas são fáceis de criar desejos de uma vida. Então, a literatura, ela vem usando disso, principalmente nesse país oitocentista, para tentar criar uma identidade, empurrar uma identidade nacional como hegemônica, né? Então, que corpos vão ocupar esse lugar como passiva, como se todas as tensões culturais que existissem aqui na verdade não existem, né? É tudo passivo. Quando a gente pega uma Iracema, por exemplo, da vida, que você tem um homem branco que conquista uma mulher indígena, que vai largar toda a sua cultura para viver com esse homem branco e morre. E tem um filho, e aquele filho é como considerado um presente, o primeiro brasileiro. A gente apaga todas as tensões, apaga todas as violências que existiam nesse país e se apaga, por exemplo, a violência sexual que existe, né? Então, quando a gente vai falar de miscigenação, que é a desculpa de muitas pessoas brancas para dizer, não, eu não sou racista, minha avó era negra. Ou minha avó, eu tenho um amigo negro, eu fico pensando, poxa, como você não vê qual é esse outro lado de você ser branco, né? Eu sou branca, a minha avó era uma pessoa negra.
Ela engravidou de um homem branco que abandonou ela porque não queria se comprometer com uma mulher negra de fato. É a história de muitas mulheres negras no país. O meu privilégio vem do meu avô. Desculpa a palavra, vem do filho da putice do meu avô. Como eu vou trazer minha avó para falar que eu não sou racista, querendo me galgar na história dela, se a história dela foi uma história muito mais complexa e um privilégio que hoje eu estou tendo por conta dessa história dela complexa, desse homem branco que prepastou. Então, se eu não olhar essas histórias ruins que estão por trás dos meus privilégios para rompê-los, a gente vai ficar sempre nesse dualismo, né? É muito importante isso. Por isso que eu trabalho nessa ideia de uma filosofia arqueológica de reparação, de entender quais são essas heranças que chegam até nós, de privilégios ou não privilégios. Mas assim, desculpa perguntar, mas assim, essa filosofia arqueológica de reparação, ela está trabalhando na lógica do pesquisa, do local de fala do pesquisador. Não, por exemplo, assim, digamos, uma mulher negra ou uma mulher indígena, ela poderia se utilizar da filosofia arqueológica de reparação para desenvolver uma pesquisa? Sim. Poderia. Eu acho que eu tinha necessidade de entender qual era o meu lugar. E era um incômodo que eu tinha, porque eu acho que nós, pesquisadores brancos, mais uma vez, não podemos partir do pressuposto que a gente pode falar sobre tudo. E sobre qualquer ponto, né? Acho que isso foi, essa ideia foi muito cara por muitas vezes dentro dessa historiografia que a gente vê de apagamento. Então, se tem uma pessoa branca que vai falar sobre tudo e vai transformar certos corpos, certos saberes em objetos. Sem se aprofundar exatamente nesses saberes, que não é um saber dela, que por muitas vezes ela não tem nem condições epistêmicas de alcançar, pela localidade onde ela está, né? Localidade física, localidade subjetiva, localidade de formação cultural. Então, quando eu tinha essa necessidade de me pontuar como pesquisadora branca estudando uma mulher negra para não correr esse risco de fazer esse processo que é tão ruim, que é tão caro, né? Vitória, você para fazer esse trabalho, você elegeu obras da Maria Firmina ou você está fazendo uma análise de comentadores de Maria Firmina? Não, eu só uso a Úrsula. Apesar de ter lido as outras obras dela, eu só uso no meu trabalho a Úrsula. Porque é uma obra maravilhosa, e eu acho que é uma obra de denúncia dessas questões de hierarquizações e tensões raciais e de gênero muito grande, né? Ela faz uma virada epistêmica, que é o que a Lugones vem chamar de lado escuro e lado visível, da crueldade do poder, né? Então, lado visível vai estar todos aqueles corpos e saberes que a comunidade do poder quer deixar visível para manter o poder. Então, são os corpos brancos, são os saberes científicos galgados na razão, são a heterossexualidade, né? Todas essas questões são nesse lado visível, que são esses lados que a gente estuda, que são esses lados que vão ser referenciados como um cientista de fato, um filósofo. E o lado invisível vai estar todos aqueles corpos que não fazem parte dessa hegemonia, né, desse poder. Então são as mulheres negras, em algumas situações as mulheres em geral, os índios, o homossexual, né? Então o que a Maria Firmina faz é fazer uma lógica inversa. Ela coloca essas pessoas que normalmente estão no lado invisível nesse lado visível e as pessoas que estão no lado visível no lado invisível, porque quando essa dualidade existe, o lado invisível e visível, o lado invisível ele é desumanizado. Essas pessoas são consideradas menos seres humanos, menos pessoas, né? É assim que a escravidão, por muito tempo, principalmente dentro de um cristianismo brasileiro, sobreviveu, com a ideia de que aquelas pessoas que estavam sendo escravizadas não eram tão seres humanos quanto os brancos. E que era através da conversão religiosa, que era através do contato com o branco e da sua cultura, que aquelas pessoas poderiam se tornar mais humanos. Então tem todo esse apagamento dessas culturas, dessas histórias. E ela faz o inverso.
ela vai colocar as pessoas brancas, principalmente o homem branco, como perverso, como o não cumpridor de leis, como a pessoa que impossibilita a cultura, como aquela pessoa ruim, né? Ela vai desumanizar e vai colocar a humanidade toda dentro dos seus personagens negros. E de uma maneira em que, pela primeira vez na literatura brasileira, um personagem negro está falando por si, né? Ele não é um objeto da literatura, ele está tomando a palavra por si, falando por si, trazendo as suas culturas, trazendo as suas memórias, deixando claro como ele tinha ciência do que estava acontecendo com ele, quebrando todos os estereótipos que aquela literatura branca estava tentando empurrar goela abaixo. Então ela não foi apagada, ela ficou sumida quase 150 anos, né? E não foi à toa. Não foi à toa que ela foi apagada. Esses Ah, foi temas que ela apagada. traz, esses temas que ela traz são temas muito caros para a manutenção do poder, né? E até no sentido mesmo daqueles pesquisadores mais de esquerda que querem trabalhar com certos temas, mas não querem se aprofundar tanto nesses temas para não perder sua zona de conforto, não perder sua zona de privilégio. Então trabalha até um certo ponto, não queriam também se comprometer com a proposta que ela estava fazendo, porque a proposta dela era quase de desconstrução dessa racionalidade, né? Então, quando ela é apagada, não é à toa, mas também não é à toa que ela volta. Ela sempre volta, né? Se a gente for pesquisar, tem sempre pesquisadores trabalhando sobre ela. E em sua grande maioria, pesquisadores negros que fazem esse processo de resgatar e de manter ela nesse, né, viva com seu pensamento. E também os do Maranhão. Grandes pesquisadores que a gente tem sobre ela são no Maranhão, né? Todo esse processo de não deixá-la ser apagada. Exatamente isso que me chamou a atenção. Porque eu sei que tem muitas pessoas que estudam Maria Firmina. Eu sou uma leitora, né, como eu disse, mas eu acompanho o que é feito na nossa universidade. Mas na filosofia eu não me recordo de ter visto. Eu acho que, se não me falha a memória, eu acho que é o primeiro trabalho que eu vejo, pelo menos dentro de Fix, que trata, que coloca o protagonismo de uma mulher negra, como trabalho de tese de pós-graduação, né? Então, eu fico perguntando, me pergunto, jogo a pergunta para você, quais referenciais teóricos você tem utilizado para fazer a análise da obra, né? Mas uma vez que, se não estou enganada, né, o nosso curso normalmente tem um escopo teórico muito orientado para autores europeus, homens e brancos. Então, como é que você está fazendo o diálogo com a sua base teórica para fazer esse trabalho? Eu tenho uma base teórica toda decolonial. Eu trago Lugones, trago Quijano e várias outras filósofas decoloniais de gênero para poder dar esse aporte teórico para mim. E a filosofia brasileira, aquela bem conservadora, para criar uma ponte, para mostrar o quanto ela conseguiu e além do que se estava propondo. Porque existia uma necessidade da filosofia brasileira, tanto que a primeira obra para alguns filósofos brasileiros que inicia a filosofia no Brasil é no mesmo ano que ela publica o livro dela. E o Magalhães, ele tinha essa intenção também de fazer uma obra que rompesse com os ideais portugueses aristotélicos, que eram esses ideais que vinham por conta da colonização. Então ele tinha essa coisa de vou romper, vou criar uma nova coisa. Mas ele não conseguiu criar uma nova coisa, ele não conseguiu se desgarrar desses temas exatamente que ela traz, que são essa virada da obra dela, que é essa crítica gênero e raça como pilares de uma sociedade racista e machista. Ele não consegue ir além, ele não quer trabalhar com isso, ele não faz uma denúncia a essas questões. Então ele continua fazendo mais do mesmo.
Então, eu trago ela também trabalhando com esses filósofos brasileiros em contraponto. Você poderia citar alguns nomes de filósofos brasileiros que você está trabalhando? Trabalho com o Magalhães e trabalho também com os filósofos jesuítas que estavam aqui no Brasil. Posso colocar o nome deles todos aqui embaixo? É que são muitos, eu não lembro o nome muito deles. Eu trabalho com a ideia da consciência de si, que esses filósofos jesuítas trazem já no início de uma filosofia colonial, quando eles chegam ao Brasil. Eles vieram já, os jesuítas, os catequizadores, com Pedro II no, no, na barca, né? Então, esse processo de catequizar quem eles estariam aqui já era um pressuposto deles. Então, eles trabalham com a consciência de si, primeiro com a consciência de si como filhos de Deus. E depois Magalhães vai usar essa consciência de si como modernidade, importância de você ser moderno, ao contrário de você ser o que seria dos indígenas, o que seria uma cultura que não fosse essa cultura moderna europeia. E aí eu trago que a Maria Firmina nos faz é trazer a consciência de si como racista. Consciência de si vivendo numa sociedade racista. Fazendo esses contrapontos. Vitória, eu quero evocar rapidinho no que você falou lá no começo sobre o aspecto de gênero da obra da Maria Firmina dos Reis, né? Como eu falei no começo, acho que já é meio um consenso para todo mundo que o aspecto de denúncia ao racismo que a Maria Firmina traz. Mas talvez para outras pessoas seja uma novidade, como é para mim, esse aspecto de análise de gênero. É que você poderia desenvolver um pouquinho mais esse assunto? Então, a denúncia que ela faz, principalmente, acho que dentro dessa obra Úrsula de Gênero, não foi até agora um dos pontos que eu mais me debrucei de gênero. Eu tenho estudado muito da questão da comunidade do poder e não adentrei ainda mais essa questão do gênero. Mas é incrível como ela deixa muito claro o quanto essas hierarquias de gênero adoecem as mulheres, tanto mentalmente quanto no corpo. As personagens, e assim, é bem interessante, porque ela faz uma diferenciação entre essas personagens femininas brancas e essas personagens femininas negras. E essas personagens femininas brancas, por estarem tão dentro dessa hierarquia, no sentido de ela é toda essa questão europeia, ela é galgada só para ser essa mulher que vai parir a criança branca para continuar nessa raça no poder. Ela vai tratar todas essas mulheres como elas sofrem também fisicamente. Elas são todas mulheres doentes, a maioria das mulheres brancas no livro dela, não sei se você lembra, são mulheres que têm algum tipo de doença física, desse cansaço físico, dessas tensões de hierarquia cotidiana machistas, de não importa o quanto elas façam, elas são sempre colocadas naquele mesmo lugar ali, naquele mesmo. Enfim, de quase uns cachorrinhos, né, dos homens. Até onde é importante para eles dão uns certos privilégios, mas depois também não. É aquele cachorrinho que dorme na cama, mas não é o ser humano. Tem uma pergunta aqui da Rose. Gostaria de perguntar a Vicky se sua pesquisa é uma análise da obra da Maria Firmina ou se ela traz a autora como uma filósofa e quais seriam os conceitos ou temas que ela escolheu para utilizar. Não trago ela como uma filósofa, principalmente porque a Maria Firmina dos Reis se apresenta como uma autora de literatura maranhense brasileira. Então, quem sou eu para falar que ela colocar ela em outro lugar, se ela mesmo se denomina várias vezes dentro desse papel? E porque realmente ela não cria nenhum conceito nas suas obras, nem nos seus contos, nem na sua obra literária, nem nas suas músicas, porque ela também era musicista. Ela não cria conceitos, mas o que ela faz é dentro utilizar da literatura, do conto, né, da poesia. Ela faz muita poesia
para inverter essa lógica colonial de desumanização, tanto das mulheres quanto dos negros. Então, o que eu faço mais é uma análise mesmo de como o que ela está trazendo na sua obra literária pode ser lida como um ponto da gente repensar essa identidade nacional. Ah, legal. Muito bom. Olha, nosso tempo está quase acabando. Eu vou perguntar uma pergunta que eu faço para todo mundo, viu? Olha, como é que você acredita que a sua pesquisa pode contribuir para a filosofia e para a sociedade como um todo? Eu acho a Maria Firmina tão maravilhosa que eu acredito que ela precisa ser lida mais por várias pessoas, independente da localidade que ela esteja, principalmente por alunos. Então, eu acho que eu disputo esse lugar de disputar o cânone mesmo, né? Quem está chegando nas escolas, principalmente, porque acho que meu debate sempre foi as escolas. É esse lugar que eu quero voltar. Se eu estou aqui na academia, disputando esse lugar que nem é um pouco fácil estar. Eu passei tanto mal hoje para estar aqui, fiquei muito nervosa. Porque a gente tem ensinado muitas vezes que esses espaços não são espaços nossos, os espaços de fala. E é muito disso, a gente não vê pessoas, a gente não vê mulheres falando em lugares de poder, dentro da universidade muito pouco, em alguns lugares ainda mais do que pessoas e mulheres negras, né? Muito mais do que pessoas e mulheres indígenas. Mas eu acredito muito no potencial da obra da Maria Firmina Reis, então é nisso que eu trabalho, na tentativa de auxiliar esse processo que tem ocorrido dentro das universidades, de disputar esse cânone e de quem está lá dentro, né? Quem está sendo disputado ali como cânone, quem está sendo disputado nessa construção dessas matérias que vão voltar para as escolas. Porque é isso, quem faz literatura está disputando isso, né? O que que a gente vai ensinar na sala de aula, que a gente vai trocar com nossos alunos. Eu acho, olha, eu como mulher negra, se eu tenho eu vou falar assim, que eu acho tão importante o seu tema. Eu queria até falar menos, mas assim, eu vou falar assim, tá? Desculpa. Eu acho tão importante trazer autoras negras. Eu tenho um curso de escrita que eu, quando eu vi, eu só coloquei autoras negras, né? Até mandava falar assim, olha, tem outros autores, mas assim, eu botei autoras negras, que eu acho que é importante pessoas conhecerem a gente como acadêmica e como pensadoras e como produtoras de conhecimento. E a Maria Firmina é um exemplo, ela é uma protagonista em toda na da nossa literatura, assim como vem a Geni Guimarães, a Conceição Evaristo, sabe? São autoras que, a Conceição nem tanto, mas autoras que são pouco lidas, tanto na escola, na educação básica, quanto na universidade. E me satisfaz muito, né, ver uma pesquisadora como você dedicando a sua pós-graduação a estudar uma autora de tanta relevância para a gente da comunidade negra, para a gente que milita pelo antirracismo. Então, assim, eu não tenho como reunir palavras para agradecer a sua participação aqui hoje. E eu desejo uma excelente sorte na sua pesquisa. Eu acho extremamente importante. E eu honestamente espero que você continue essa temática num doutorado. De repente, você coloque mais autoras negras. A Geni Guimarães está aí para isso. Já estou dando uma dica. Então, eu quero agradecer também a participação de todo mundo. Peraí, tem uma pergunta aqui, ó, antes de concluir. Importantes vestibulares de hoje, infelizmente, pautam os conteúdos do ensino médio e é fundamental que seja aproveitado para determinar que cultura base se espera que a universidade tenha. Eu concordo. Sim, com certeza. Não, eu concordo, eu com certeza acho isso, e eu acho fantástico que, de novo, que a filosofia, que o IFIX tenha pesquisador dedicando a uma autora negra, uma autora dessa curvatura, e Vitória, assim, muito obrigada.
mesmo pela sua apresentação hoje. Foi muito, muito bom. Obrigada a você pelo espaço. Gente, olha, eu quero agradecer a presença de todo mundo. Fique acompanhando o Acontece no IFIX. A gente vai ter novas lives amanhã, na segunda-feira, vamos ter outra live. E, por favor, gente, leiam Autoras Negras. Eu só estou fazendo um pedido, não como Patrícia Servidora, mas como Patrícia Mulher Negra. Leiam Geni Guimarães, leiam Conceição Evaristo, Sueli Carneiro. leiam Sueli Carneiro, leia Maya Angelou, não é brasileira, mas uma mulher negra fantástica. Então, assim, por favor, ampliem a literatura de vocês, aproveitem esse espaço na quarentena para aumentar o escopo teórico, escopo literário, escopo imaginativo que vocês têm e conhecer as realidades que nós, mulheres negras, participamos e convivemos. Então, gente, muito obrigada, boa noite a todos e se cuidem, por favor. O vídeo vai ficar salvo, pode ficar tranquilo, fica salvo no IGTV, gente, pô, não se preocupa. Tranquilo. Gente, beijão e boa noite. Beijo.